Possibilidade de chuva. Antes de falar de amanhã, Montes Claros hoje registrou um temporal que deixou a cidade debaixo d'água. Vocês acompanham agora imagens feitas hoje em Montes Claros e enviadas ao JA Minas pelos nossos telespectadores. Carros ficaram submersos, ruas e avenidas alagadas e tem mais chuva prevista para Montes Claros amanhã, segundo a previsão do tempo, né? A faixa norte de Minas ainda deve registrar chuvas fortes e rápidas, mas fortes, suficientes para causarem exatamente essas cenas que a gente acompanha agora. Olha só, asfalto aí danificado, veículos também prejudicados por esta chuva. Montes Claros amanhã deve ter mínima de 15, máxima de 25 graus.